O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus estava falando, um chefe aproximou-se, prostrou-se diante dele e disse: Minha filha faleceu agora mesmo, mas vem pôr a mão sobre ela e viverá. Jesus levantou-se e o acompanhou, junto com os discípulos. Nisto, uma mulher, que havia 12 anos, sofria de hemorragias, veio por trás dele e tocou na franja de seu manto. Ela pensava consigo: se eu conseguir, ao menos, tocar no seu manto, ficarei curada. Jesus voltou-se e, ao vê-la, disse: Coragem, filha, a tua fé te salvou. E a mulher ficou curada a partir daquele instante. Chegando à casa do chefe, Jesus viu os tocadores de flauta e a multidão agitada e disse: Retirai-vos. A menina não morreu, ela dorme. Mas eles zombavam dele. Afastada a multidão, ele entrou, pegou a menina pela mão e ela se levantou. E a notícia disso espalhou-se por toda aquela região. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje a liturgia da palavra nos convida a admirar duas magníficas manifestações de fé, tão magníficas que comoveram o coração de Jesus Cristo e provocaram imediatamente a sua resposta. O Senhor não se deixa vencer em generosidade. Poderíamos dizer que com uma fé consistente, nós chegamos ao coração de Deus. O Senhor gosta dessa espécie de obrigação, ou seja, testemunho, fé e confiança. O outro testemunho de fé do Evangelho de hoje também é impressionante. Quando a mulher diz: se eu conseguir ao menos tocar no seu manto, ficarei curada. Talvez poderíamos então afirmar que Deus se deixa levar pela nossa oração, ou seja, Ele escuta de bom grado pela nossa boa fé. O que o Senhor não admite é que o tentemos por desconfiança. Este foi o caso de Zacarias, que pediu uma prova ao arcanjo Gabriel. Zacarias disse ao anjo: Como posso ter certeza disso? O arcanjo não cedeu à desconfiança de Zacarias e respondeu: Eu sou Gabriel e estou sempre na presença de Deus. E agora ficarás mudo, sem poder falar, até o dia que estas coisas aconteçam. É Ele mesmo quem deseja obrigar-se conosco e deixar-se prender por nossa fé. Ou seja, o Senhor quer que busquemos Ele de coração. Quando o Senhor diz: Pedi e vos será dado, procurais e encontrareis, batei a porta, vos será aberta. Ele quer nos convidar a confiar plenamente nas suas promessas, na sua misericórdia, pois Ele é o nosso Pai e Ele não quer negar nada que vem dos seus filhos. Entretanto, é necessário que lhe manifestemos confiantemente os nossos pedidos. A confiança em Deus requer muita intimidade. E essa oração, quando é sincera, ela rasga o coração de Deus e Deus nos escuta. Nem sempre seremos atendidos, pois nem sempre sabemos o que estamos pedindo a Deus, mas Ele sabe o que é melhor para nós. Portanto, vamos alcançar a firmeza da fé. Não nos esquecemos de louvar, de agradecer e sempre falar com Deus. A intimidade entre um pai e um filho é essencial para que tudo possa transcorrer conforme a vontade do Pai. Cabe a nós, míseros mortais, confiar e seguir aquilo que Jesus mandou e nos ensinou. Feliz aquele que acreditou, pois o que lhe foi dito da parte do Senhor será cumprido. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz. Thank you.